Esa y esa ruda, pues eh, nos va a presentar un trabajo que se llama redes Wi-Fi gerando nuevos, nuevos negocios en comunidades carentes de infraestructura. Así que eh, un aplauso para él. Sí, nos vamos no, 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 sí, que nos dé un poquito más de luz, ¿no? Para los que están acá, que se están durmiendo. Meu nome é Gisaías, como já foi apresentado, eu vim aqui para falar hoje sobre o que nós estamos fazendo para a geração de novos negócios em comunidades carentes com o uso de redes Wi-Fi. Esse é um projeto que a gente tem muito orgulho de fazer parte dele e a Bemol tem investido nesse projeto e nós estamos atendendo não só de forma atendendo o cliente, mas principalmente atendendo o cidadão que está dentro das regiões do interior do Amazonas. Eu sou de Manaus, no Amazonas, para vocês terem uma ideia, o Amazonas tem um milhão e meio de quilômetros quadrados de área. Nós temos 62 municípios e nós temos bastante desafios no que tange a parte de infraestrutura de comunicação na região, isso ainda no ano de 2018 e 2019, que são os anos atuais. Então, para contextualizar um pouco, como é que funciona? É, até aproximadamente cinco anos atrás, nós tínhamos um único provedor de acesso, uma única operadora de internet que atendia a, a região do Amazonas. Ela. Tinha sua fibra lançada pela BR 319, que é uma rodovia não pavimentada de 900 quilômetros. E quando ela chegava em Manaus, Manaus é uma ilha, do outro lado do rio, nós tínhamos um par de antenas que levava a internet para Manaus. Então, assim, o custo de internet há oito anos em Manaus era um custo médio de 700 dólares por mega. Hoje nós temos um custo muito menor e aí nós fomos beneficiados há cinco anos atrás com a chegada de mais uma operadora no Amazonas, utilizando aí é, o leão da empresa de energia, que era o Leão de Tucuruí. Ele interliga, ele sai do estado do Pará, vai para o Amapá e chega no Amazonas. E é importante colocar esse ponto pelo seguinte: nós precisávamos de é, gerar viabilidade para poder fazer qualquer projeto que envolvesse a região. E nós fizemos como empresa é, o que o dever de casa principal. Nós nos tornamos um AS, nós colocamos um BGP dentro da nossa estrutura, nós contratamos mais de um link de comunicação que era um pré-requisito para isso, para que nós tivéssemos um custo menor de comunicação e também uma maior disponibilidade no acesso aos recursos. Estudo para viabilizar uma primeira etapa desse projeto, que era colocar internet, Wi-Fi para uso na cidade de Manaus. Aqui nós temos dois pontos na cidade de Manaus. Essa região é a região central da cidade. Essa aqui é um bairro chamado Educandos, também Manaus. Nós temos aí 30 quilômetros no centro de Manaus e mais 10 quilômetros no bairro de Educandos de hotspots. E qual foi o nosso principal desafio? Quando você fala em atender o consumidor final, você tem a energia sendo gerada para os equipamentos a partir da casa do assinante. Um dos objetivos principais e dos maiores desafios foi como eu vou alimentar uma rede Wi-Fi, uma rede que usa hotspots, sem que eu tenha energia sendo gerada pela casa do cliente. Então, nós tivemos com vários fabricantes e um deles topou realizar um projeto específico que foi alimentar um pac através do uso do PoE. Então a energia passava pelo cabo de rede e em cada pacipom nós conseguimos utilizar duas antenas Wi-Fi e para esse primeiro projeto que nós fizemos em Manaus nós utilizávamos antenas da Ubiquiti para que a gente atendesse a região e sempre pensando no seguinte esse é um tipo de projeto que ele tem um retorno porque ele vai atender uma demanda de usuários ou de clientes ou de qualquer outra coisa mas ele também precisa ser funcional, ele precisa garantir que a manutenção dele vai ser uma manutenção plausível e ele tem que ter um custo-benefício muito menor. Quando nós estávamos tratando sobre esse projeto, nós tivemos várias empresas, vários parceiros que chegaram e disseram assim: ah, vamos usar o equipamento A, o equipamento B. Em alguns casos, no bairro de Educantes, que foi o nosso primeiro projeto, 99 hotspots. E algumas pessoas chegavam e diziam: Olha, eu tenho um equipamento que custa 5 mil dólares e ele vai atender com perfeição. E aí, quando você pensa em um projeto para atender também a comunidade, que só de equipamento custaria 500 mil dólares, você meio que inviabiliza todo esse projeto. E dentro da cidade de Manaus ele deu super certo. Nós temos hoje, dentro dessa rede, que atende essa área aí, aproximadamente 1.500 acessos registrados por hora. E aí eu trouxe os números para vocês do que é o acesso de internet em Manaus, usando essa rede. No ano de 2018, nós tivemos 765 mil acessos únicos, aproximadamente 2.800.000 acessos gerais e tivemos 65 mil novos usuários que nunca tinham acessado essa rede. Quando você leva em consideração hoje qualquer lugar que você chega, a primeira coisa que você quer saber é qual a senha da rede Wi-Fi. Lá em Manaus a gente tem uma demanda ainda maior, porque como tem uma carência ainda de infraestrutura, nós temos uma necessidade ainda maior. Então, a gente atende aí não só a parte central da cidade, mas essa foto aqui bem interessante é uma foto da frente da cidade de Manaus, o porto de Manaus. Então, muitas pessoas chegam de viagens de barco de até 18 dias e, quando elas param ali na frente, elas têm acesso também à internet para poder fazer tudo o que elas precisam. No ano de 2019, nós tivemos aí 1 milhão e 200 mil acessos únicos e já 4 milhões, mais de 4 milhões e 700 mil acessos totais ou seja a quantidade de acesso ela cresce quase que ela vai dobrar ela vai mais do que dobrar esse ano porque esses números são números até o mês de setembro e nós já tivemos aí 42 mil novos usuários isso tudo nos levou ao próximo passo e que é importante que foi como é que eu posso atender não só a cidade de Manaus mas os municípios que estão ao redor da cidade de Manaus, os 62 municípios que estão no estado do Amazonas com infraestrutura. A dificuldade da região é grande e nós temos vários projetos que envolvem inclusive o governo, nós temos a Amazônia Conectada, nós temos várias frentes que foram feitas aí por muitos anos, mas que efetivamente não chegam com conectividade nos municípios. E os municípios, nós temos municípios que estão. A uma hora e meia de carro de Manaus e temos municípios que estão a 18 dias de barco. Alguns com o custo de uma passagem de avião muito maior do que um voo internacional saindo de Manaus. E nós lançamos esse desafio, foi lançado esse desafio e nós nos, de, nos deparamos com várias frentes. Quais eram as dificuldades para que eu colocasse internet Wi-Fi no interior do Amazonas? O primeiro dele. Os provedores locais têm uma infraestrutura muito básica. Então, não chega fibra ótica, chega hoje fibra ótica em três municípios do Amazonas. Em todos os outros, a comunicação é feita ou por rádio ou via satélite. Então, os provedores locais, eles são muito pequenos, eles têm uma operação muito regrada pelo custo de comunicação. Em média, no interior do Amazonas, hoje nós ainda pagamos 200 dólares por um mega de internet. Então, esse é um custo alto para você fazer uma operação que vai ter um retorno financeiro para a organização, mas ao mesmo tempo você vai estar impactando socialmente a população daquele lugar. Então, o ponto principal era como é que eu vou utilizar um provedor local, como é que eu vou saber qual é a estrutura que ele tem. A tecnologia de acesso via rádio era outro ponto. Em alguns lugares só chega comunicação por satélite. E aí, hoje, nós temos a informação: algumas operadoras informam no Brasil que elas têm 95% de cobertura do país com telefonia celular. Eu quero dizer para vocês que o levantamento que nós temos lá da região e foi publicado, aproximadamente 15 municípios da região norte do Brasil, do Amazonas especificamente, não tem acesso à telefonia celular 3G e 4G. Então, são lugares que, em dias em que nós falamos sobre comunicação, desinformação, informação, inclusão digital, esses lugares não têm acesso à telefonia e o que dirá acesso à internet. Nesses lugares, o acesso sempre é feito por satélite ou links muito precários de rádio. Uma garantia de peso público para que você pudesse fazer a gestão dessa tua rede foi um desafio e um desafio também muito grande qual o projeto técnico qual seria o custo-benefício aceitável para que nós chegássemos no interior do Amazonas e desenvolver uma solução para uso nas condições meteorológicas da região a região amazônica é uma região de floresta densa é uma região de temperaturas exaustivas então no mesmo dia que você tem 40 graus às 10 horas da manhã, às 11 horas cai uma tempestade e ao meio-dia você tem 40 graus novamente. Então, é, lidar com isso, lidar com uma região onde você tem torres de rádio que precisam ter alturas médias entre 100 e 130 metros para que você possa ter uma comunicação funcional. Isso te gera também vários desafios, onde você tem que ter os teus pops no meio da floresta, sendo alimentado com energia solar, porque não chega nenhum tipo de energia elétrica nesse lugar que não seja essa geração solar. Então esses foram os desafios que nós encontramos. Mas eles foram vencidos. E nós desenhamos essa solução, essa foi a solução técnica, nós temos aí a internet, e aí você pode perguntar: aí que internet vocês usam? Cada cidade que nós chegamos, nós procuramos quem é o pequeno provedor que está atendendo aquela região. Muitas delas, nós nem temos informações antes de se tem ou não um provedor de internet. Então, nós desenvolvemos uma solução junto com a RUCOS e mais um parceiro de hotspot. Nós chegamos nessas cidades. Link de internet, utilizamos para que o custo do projeto fosse viabilizado duas routerboards da Microtik, uma para fazer a parte de gestão do hotspot, outra para fazer a parte de gestão da internet. E aí nós colocamos numa cidade dessa quatro APs 310 da RUCOS, em média. Esse é o desenho que nós fizemos para a primeira cidade que nós tivemos esse desafio lançado. A primeira cidade onde nós colocamos esse projeto funcional foi uma cidade chamada Autazes. Altazes fica a 160 quilômetros em linha reta de Manaus. Mas eu vou dizer para vocês como é que se chega em Autazes. É uma hora de balsa para cruzar o Encontro das Águas, 40 quilômetros na BR-319, 100 quilômetros numa estrada regional AM-253, e quando você acha que chegou, você tem mais uma hora de balsa para chegar em Autazes. Então, nós estamos falando em 160 quilômetros, que você leva, em média, cinco horas para chegar. A Autazes tem, hoje, 40 mil habitantes. E esse projeto começou lá em março, agora, de 2019. Nós fizemos a primeira visita, conseguimos o provedor local para nos atender, a um custo de 200 dólares o um mega de internet. Fizemos uma contratação de 4 megas de internet e publicamos a rede Wi-Fi. Mas na frente eu vou mostrar os números de altas para vocês. Qual o cenário da região, da expansão para as outras cidades? Nós temos hoje aproximadamente 18 milhões de habitantes na região norte inteira. Na região norte inteira são 450 municípios, 62 deles só no Amazonas. Nós temos 38% dos domicílios somente com acesso à internet. Então imagina se nós pegássemos aqui o público total que está aqui e nós tivéssemos que escolher o seguinte: quantos de vocês até que nós chegássemos em 62% topariam não ter internet? Essa é a disponibilidade que nós temos hoje na região norte. E a partir de março, quando nós começamos, a primeira cidade foi Altazes. Nós fizemos essa lista de cidades, já no Amazonas e Roraima. Careiro, Manaquiri, Rio Preto da Eva, Nova Olinda do Norte, Parintins, Tefé, Coari, Codajás e Anori, todas essas no Amazonas. E fizemos também São Luís de Anauá, Rorainópolis e São João da Baliza, isso em Roraima. Por quê? Porque isso atende não só à frente do que nós precisamos como organização, mas atende também a população que está ali. O que você tem para oferecer, e quando você chega com comunicação, você chega com várias outras frentes. Imagine quantas pessoas topariam sair das suas casas para ir morar em uma cidade onde você tem conectividade zero com a internet. Quanto, como isso influencia a medicina, como isso influencia a educação, como isso influencia todo o ecossistema de uma cidade. Eu falei para vocês de Autazes, que você precisa de duas balsas e mais duas horas de estrada. Aqui a gente tá, também tem Nova Olinda do Norte. Nova Olinda do Norte é o seguinte, depois que você chega em Autazes, mais 40 minutos na estrada e mais quatro horas de balsa. É o lugar onde a gente tem hoje a internet mais cara que nós utilizamos. Lá em Nova Olinda do Norte custa 300 dólares... Cada mega de internet que nós utilizamos. E aí nós pegamos duas cidades para fazer o comparativo. Porque, com certeza, se você for pensar onde é que está o ganho disso? Onde você justifica um investimento como esse, o que, é que você pode fazer de diferente? O cenário de Autazes é o primeiro para a gente, então Autazes tem hoje 39 mil habitantes. E nós já tivemos 32 mil acessos únicos na rede Wi-Fi que nós colocamos na cidade de Altas. A cidade de Altas fica na beira do rio, tem o porto, a praça e a igreja. E nós colocamos Wi-Fi ali utilizando o desenho que eu mostrei para vocês: quatro antenas T310 da RUCOS, os roteadores Mikrotik, usando um link de internet. Que dá três saltos até chegar em altazes E a população inteira começou a entender o benefício que isso tem. Então, nós tivemos em sete meses 140 mil acessos. Nós tivemos aí também, nesse, nesse período, 3.500 pessoas que nunca tinham conectado à internet em uma das nossas redes e elas foram e fizeram uma primeira conexão. Do lado eu coloco o cenário de Parintins. para quem é do Brasil Parentins é a cidade do Boi do Garantido e do Caprichoso. Esse desenho, esse desenho que tem aqui é o desenho técnico das antenas que nós colocamos em Parintins. Parintins é uma cidade maior, mais de 100 mil habitantes, são 114 mil habitantes. Esse foi o desenho que nós utilizamos para atender a cidade de Parintins. Então, nós pegamos uma via principal da cidade, que é essa daqui, e atendemos aqui essa região, que é onde está o mercado municipal de Parintins, onde está a quadra poliesportiva, onde a população se reúne também fora a época de comércio. E lá em Parintins, nós tivemos um desafio interessante. Parintins está próximo também do estado do Pará. E quando nós fomos fazer uma cotação de link de comunicação em Parintins, nós tivemos dois cenários bem distintos. Nós tivemos uma operadora que nos disse: olha, custa 300 dólares um mega para você operar em Parintins. Eu levo essa infraestrutura pelo Amazonas. E aí nós chegamos na outra operadora na rua do lado e ele disse para a gente: custa 40 dólares um mega de internet. Eu trago essa comunicação pelo estado do Pará, com três saltos de antenas até chegar aqui. E nós fizemos a contratação e colocamos Parintins. Então, nós tivemos em dois meses em Parintins um total de 35 mil acessos, com 7 mil acessos únicos, e nós temos aí 2.135 novos usuários nesse período de dois meses. Em Parintins, nós utilizamos 16 antenas com a mesma estrutura. Hoje, nós consumimos, em parentins 10 megas de internet. Mas o desafio principal foi de que forma técnica eu vou instalar uma antena dessa, respeitando tudo que você precisa, que é a liberação de infraestrutura para poste, respeitando a questão de segurança dos dados, a segurança dos acessos, a segurança da informação de quem está utilizando aquele acesso à internet. Então, quando você faz todo esse desenho, você tem aí a, a viabilidade técnica desse projeto. Então, não é só, o, o nosso objetivo principal não era só o de fazer um projeto, era de entregar ele funcional. Quais são as possibilidades que nós vemos ainda sobre um projeto desse? A principal delas... Fortalecer o acesso à internet na região amazônica. Nós entendemos que cada um pode fazer a sua parte. O governo pode fazer a parte dele, a sociedade pode fazer, os empresários podem fazer a sua parte, mas o foco, a quantidade e, e a qualidade da internet que nós temos, ela ainda é muito precária. E isso, esse é um cenário que não se restringe só à região norte do Brasil. Esse é um cenário que se estende a vários países que estão ao nosso redor. O Amazonas faz fronteira com mais dois países. E o que nós temos ali? Nós vemos a mesma, a mesma criticidade de acesso à informação, de acesso à internet. Então, quando você pensa em inclusão social, e sempre que falamos sobre isso, é de que forma eu vou levar a inclusão social, de que forma eu vou levar a evolução. Nos dias de hoje, se eu não estiver falando de comunicação. Em muitos lugares, energia elétrica é commodity. Nós temos vários municípios do Amazonas que têm termoelétricas até hoje. Em muitos lugares, internet é commodity. Nós temos várias regiões que não têm nada de internet. E até o que você tem de serviço de telefonia celular é muito precário. Hoje, 60% do acesso à internet que é feito na região norte é utilizando telefonia celular. Nós chegamos em algumas cidades que funcionava uma operadora, a telefonia celular. Uma única operadora. E por um tempo específico do dia. E aí você disponibiliza internet, então você dá um próximo passo para essas pessoas. Nós temos buscado também que outros equipamentos nós podemos utilizar para atender essas regiões. Que equipamentos de rádio, que novos hotspots, que tipo de equipamento está pronto para trabalhar com a variação climática que nós temos na região? Para trabalhar de forma, de forma que atenda a região e tenha um custo-benefício que seja justificado. Porque vários projetos já foram feitos para levar a comunicação para a região amazônica. E nós sabemos que existem, a, a tecnologia ela existe, as soluções elas já foram dadas. Mas um número interessante para vocês. Nós temos um projeto da Amazônia Conectada, que tem por objetivo levar 9 mil quilômetros de cabo de fibra ótica para toda a região norte do Brasil, principalmente na região amazônica. Ele agora tem um novo nome e ele também mais com o mesmo objetivo. Em cinco anos desse projeto, só 10% dele foi concretizado. tecnologia para a construção de novas redes usando fibra através dos rios. O rio é totalmente diferente do mar. O assoreamento dos rios, ele gera uma dificuldade ainda maior. Então, tem tecnologia para isso? Tem. De que forma isso pode ser viabilizado? De que forma eu vou atender essas comunidades, essas regiões, levando inovação sem que eu tenha que ter um esforço financeiro tão grande ou envolvendo muito mais do que só o governo, só os empresários, mas colocando todo mundo. A geração de novos negócios para as comunidades amazônicas. Quando você leva a comunicação, quando você leva a conexão, quando você faz isso, você gera a possibilidade de que novos negócios sejam feitas porque junto com isso você leva a infraestrutura você tem a parte de logística e você começa a não só levar alguma coisa mas você começa também a trazer dessas comunidades e o que, que a gente pode fazer o que, que a gente consegue gerar de novos negócios com isso essa é uma responsabilidade de todos essa é uma responsabilidade de todos. Se eu for perguntar aqui, todo mundo tem no país de origem uma região que não tem atendimento de internet de qualidade. Muitas vezes, dentro dos grandes centros, nós temos verdadeiros apagões. E a dependência disso é muito grande. E um ponto para a gente que é muito importante: qual é o impacto que isso vai gerar nas comunidades? Esse é um ponto que emociona, porque quando você chega numa cidade dessa do interior que não tinha conexão nenhuma e você começa a ver as crianças acessando a internet, os adolescentes acessando a internet, quando você vê eles começarem a utilizar recursos que para a gente são comuns, utilizar o Google para fazer uma pesquisa, utilizar o Facebook para ter uma rede social ou qualquer uma outra rede social, quando você vê essa inovação e essa realidade chegar você está trazendo o quê? Você está trazendo aí sim a inclusão digital de verdade. Porque você quebra o paradigma de que eu estou fazendo alguma coisa e eu nunca entrego. Você vem para a realidade de eu estou, de alguma forma, ajudando a comunidade onde eu estou presente, eu estou, de alguma forma, impactando a sociedade onde eu estou presente através da geração de tecnologia. A pergunta que as pessoas mais fazem para a gente é: Esse projeto se paga? E o que eu posso dizer para vocês de forma breve é: Esse projeto se paga. Ou seja, eu gero negócios não só para a comunidade onde eu estou, eu gero negócio também para a organização. E isso é uma via de mão dupla, porque você acaba atendendo duas frentes, usando tecnologia e muitas das vezes difícil. Eu sempre costumo dizer o seguinte: quando nós começamos esse projeto, muita gente disse, isso é loucura. Muita gente, vocês podem ter certeza, é muito bonito mostrar funcionando, mas muita gente disse, isso é loucura. E eu tenho uma frase para isso: eu digo que se as pessoas disserem que você está fazendo uma loucura, então vá adiante. Porque você tem o benefício e isso é o que é importante. Se você estiver fazendo uma coisa que agrada a todo mundo, você vai estar fazendo só mais do mesmo. Eu quero agradecer. Muito obrigado pela oportunidade. Vamos abrir as perguntas. Bueno, Muito obrigado, Isaías Arruda, por esta excelente apresentação. Já venho, só les trago bons apresentadores. Se si, eh, alguma pergunta. ¿Algún comentario? Pues tenemos un espacio para una pregunta, un comentario. Eh, no veo a nadie por los micrófonos, así que bueno, pues ahí va a estar él por acá de todavía en el evento, así que cualquier duda, cualquier inquietud se pueden acercar a él y continuar la charla. Así que bueno, un nuevo aplauso.